de mim não deles. Sou um homem de muitas cores, dá-lhe voz e não é deles. Tô no ar, sou tipo Hines. Hey, hey, eu sou o Alex. Tá no estalete, eu tô no Benzes. Usa esse caso, eu tô de Rolex. Tá nos convins, eu tô no... O Guto está no... Flash. Flash. Flash.